estrelas, um cavaleiro, uma espada, um luar e mais nada. Vai sonhar pelas porteiras, pelos caminhos. Sua morada, a poeira da estrada, sul. Ao som dos motores, todos os temores, um chapéu enterrado na parede, nas janelas flores, todos os amores da estrada com a sede. Dá licença, compadre. Tamo voltando com o nosso Viola Brasil. Licença também, compadre. O programa de hoje é muito especial para mim, porque estamos recebendo esse grande violeiro, Chico Almeida, que está lançando o seu primeiro disco. E o show de lançamento, gente, é agora, 3 de maio, no Teatro Bradesco, um teatro belíssimo, onde Chico Almeida vai estar acompanhado de uma grande banda. Nós vamos falar mais sobre isso. Eu vou estar participando desse show, Fernando Sodré também. Então você que gosta da viola, essa viola belíssima, esse trabalho tão emocionante de Chico Almeida, imperdível, é quinta-feira, 3 de maio, lá no Teatro Bradesco. E ó, mais bacana de tudo, é entrada franca, os ingressos para serem retirados um tempinho antes, mas nós vamos falar isso, nós vamos perguntar ao Chico como é que vai funcionar. Quero aproveitar e mandar um grande abraço para o Colégio Máximos, Manolo, toda a equipe do Máximos, que são parceiros do Viola Brasil há muito tempo, permitindo que a gente chegue na sua casa. Um colégio que se preocupa muito de inserir cultura no seu processo educativo. Colégio Máximos, colégio muito especial. Obrigado, Manolo, toda a equipe do Máximos, de serem parceiros do nosso Viola Brasil. Chico, você falou no primeiro bloco da sua estrada, agora vamos... da sua história, da sua estrada. Agora vamos atacar o show. Show de lançamento desse CD, Chico Almeida. Musicalidade belíssima. Tô doido pra chegar em casa, ouvir o CD completo. Vou já tocar no meu programa de rádio Canto da Viola da Inconfidência esse final de semana. Fala um pouquinho do show no Teatro Bradesco, 3 de maio, não é isso? Isso aí. 3 de maio, né, Bradesco, 21 horas, né, entrada franca, né, inclusive a informação dos ingressos é que a portaria vai estar aberta 2 horas antes e até meia hora depois do início do show. Tá. Então é só chegar e entrar. Fantástico, né? Tá tudo certo, fantástico. Tudo certo. Então, e eu tô super bem acompanhado, né, a banda base do show é o Adriano Campagnani, Felipe Continentino, que participaram do CD em várias faixas, né. É, além disso, vou ter a participação do Thiago Almeida, meu irmão, batera, que tá, me acompanha essa vida toda aí, né? Meu pai vai cantar no disco. Que bacana, no show. As raízes, isso, né? Isso, cantou no show, no disco, vai cantar no show a música anterior, Tropa de Minas, que é um dueto com ele. Meus filhos, provavelmente, vão cantar no show, a gente tá, eles fizeram o disco também, vamos ver a possibilidade de tudo, eles vieram no show, provavelmente vão vir sim.
E, né, sua participação ilustríssima, né, e do Fernando Sodré. Fantástico. Né, que né, são grandes amigos, grandes apoiadores aí, né, a vida inteira. É, na verdade, somos grandes parceiros, né? Porque certeza. Você já é parceiro nosso de estrada, de caminhada, desse tanto de show pelas Minas Gerais afora. Gente, ó, eu fico muito à vontade para falar isso, porque eu me lembro muito bem, a primeira vez que eu ouvi o Chico Almeida num show, cantando música dele, foi Piedade do Rio Grande. Isso, lá perto de Andrelândia. É, perto de Andrelândia, uma festa, Piedade. Isso, um evento que tem lá. Né? E eu fiquei assim, impressionado, estava eu e Ângela assistindo, a gente ficou impressionado com as suas músicas. Obrigado. A partir dali nasceu uma grande amizade, que se fortaleceu nas estradas. Então, para você que gosta de viola, você que é violeiro em Belo Horizonte, você que assiste o Viola Brasil, você que quer ouvir um pouco essa verdadeira música que vem do sentimento, então é uma grande pedida, Chico Almeida, 3 de maio, quinta-feira, Teatro Bradesco. Gente, entrada franca, só chegar e entrar para assistir a gente. E assim, e gravar foi uma alegria, né? Foi. E você pegou esse trecho, Andrelândia, Belo Horizonte, nossa, até a fala chega. Nossa, né, senhora, o carro já vem sozinho, né? Eu desligo, ele já vem. É, foram várias vindas e idas, né? Muita correria, né? É, o processo da gente ser do interior tem essas dificuldades, né? Mas Marcelinho conduziu isso muito bem, né? Marcelinho Guerra, né? E era aquela, né, sempre aquele problema. Eu tinha que pegar a minha agenda, a agenda dele, a agenda do estúdio, a agenda dos músicos, enfim, né? E tentar acertar tudo. Mas foi um processo muito importante, assim, foi muito agregador. Tem sido uma experiência muito grande para mim. Né? É, a gente estuda música, estuda, né? Trabalha dentro da área e tudo, mas é sempre aprendizado. Né? E esse disco, para mim, o trabalho lá com ele foi várias e várias. E é bonito a gente falar também, o seu disco está saindo pela Lei de Incentivo Estado, né? Lei de Incentivo Estadual. Quem que está patrocinando isso? É a Módulo Embalagens, né? Uma empresa de Juiz de Fora, né? Mandar meu agradecimento, meu alô para eles, né? E meus parabéns pela Lei de Incentivo, né? Por esse trabalho. Eu acho que os músicos têm que olhar por isso, né? Tem que tentar, né? Principalmente quem é do interior, né? De uns anos para cá, a lei tem deixado quase metade do recurso tem só para o interior. Muito também para essa descentralização. Isso, demais, né? Demais. Né? Eu sou fruto disso, eu acho. Que né? Bacana. Essa difusão da lei tá sendo muito importante para a gente. Né? É, além desse projeto, teve outros projetos, não só meus, como de fundações, de instituições da região que a gente tem acompanhado e trabalhado junto também. Então, isso é importantíssimo, né? Eu acho que essa é descentralizada de BH, isso né? A gente sente muito em BH, no interior, essa falta da cultura e desse trabalho, né? Isso então, é fantástico, fantástico. Agora, para você aí de casa, vamos estar junto dia 3. É, vamos arrematar aqui, fazendo o serviço certinho para te convidar para esse show. E o Chico Almeida vai fechar o nosso Viola Brasil com mais uma cantiga maravilhosa que está nesse seu primeiro CD. Então, vamos lá, Chico. 3 de maio, quinta-feira, 21 horas, Teatro Bradesco, entrada franca. Entrada franca. Chegar duas horas antes, a portaria aberta, meia hora depois é só chegar e entrar. Se atrasar um pouquinho, ainda chega. Perfeito. Com grandes músicos que estão participando do disco. Participação minha, de Fernando Sodré, do pai dele, as raízes dele, torcendo para os filhos estarem juntos também. Vai, vamos vir. Então, uma festa. Isso. Chico, obrigado pela presença no nosso Viola Brasil. Cara, é assim... É, para mim, uma alegria imensa poder estar te recebendo, ver o seu crescimento e, sobretudo, essa musicalidade fantástica sua, bom. Viu? Obrigado. Obrigado, viu? Muito bom. Agradeço. Obrigado a você de casa ter deixado o Viola Brasil chegar na sua casa mais uma vez. Como eu disse, hoje um programa muito especial para mim, porque receber um artista como Chico Almeida lançando seu primeiro trabalho, um artista fantástico, show de lançamento, 3 de maio, agora, pertinho, Teatro Bradesco, entrada franca. É uma alegria. Então, a gente encerra o Viola Brasil com mais música, mais viola de Chico Almeida. Vamos lá. Um dia lá nos anos 80, perto do carnaval, vida mais leve, mais lenta, tudo certo, normal. Daí veio ao mundo mais um Zé, mais um Francisco de fé, que se viu querido e cresceu no colo e no bojo. Olha aí o menino de pé.
fazia de surdo e mudo quando não dava pé. Traçou o caminho das coisas no papel de pão no balcão do armazém do Zé. Se viu encantado pelo som dos pássaros e de um caminhão. Daí pôs a mão num cavaco e pulou num buraco sem fundo e sem jeito, irmão. Assim abraçou na viola e o mundo cresceu. Cresceu como um baobá, como um arranha-céu. E como Francisco de Assis, de Holanda, César, sai se primeiro e Xavier. Saiu perseguindo entender os barulhos da cidade grande, do mato, da morte, da vida, das cordas e dos corações. Do seu coração. Cresceu perguntando de tudo, fazia de tudo quando não dava pé. Traçou o caminho das coisas no papel de...